Em uma floresta antiga, onde os mistérios se escondem nas sombras, vivia um cachorro como nenhum outro. Dizem que ele carregava uma maldição, um segredo sombrio que o ligava a forças obscuras. Com cada uivo, a floresta tremia. Sua presença era sentida por todos os seres que ali habitavam. Mas o cachorro não era apenas um animal. Ele era um guardião, um protetor de um segredo milenar. Mas uma força maligna ansiava por esse poder. Uma entidade sombria, sedenta por dominar os dois mundos, o mundo dos vivos e o mundo dos espíritos. Curte e segue para a parte 2.